O maior assassino de todos é o tempo. Ele é implacável. Você tem que saber de uma coisa. O tempo foi destruído. Uma ruptura provocará o fim do tempo. Procuramos um dispositivo para arrumar isso. A coisa ficou feia. Paul Serena estava lá para nos impedir. É, ele tem superpoderes. Jack. Assim como eu. Deu errado. Jack. E claro, envolveu viagens no tempo. Jack. Tá rápido demais pra você? Ok. O que quer saber primeiro? Pode falar. Vamos começar pelo início. Quando você chegou na Universidade de Riverport? Voltei para ver meu melhor amigo, Paul Serene. Queria me mostrar um projeto que estava desenvolvendo. Meu irmão Will, que era cientista, estava envolvido. O Paul disse que mudaria o mundo. Ele tinha razão. Eita! Caralho! Vê se presta atenção, cara! Some daqui! Sai do meio da rua! Cusão. Universidade de Riverport. Aqui estamos. Ei, valeu pela carona. Sem problema. Você ficou longe por 6 anos. Eu e o Paul tínhamos continuado em contato, mas o Will, não muito. Muitas coisas mudaram. Como isso fez você se sentir? Eu tava feliz de ver o Paul. A coisa tá feia, né? Ah, isso foi... Isso tudo que se dane, não importa mais nada, é... É isso aí. Acho melhor procurar o Paul. Paul! Jack, acabei de chegar no campus. Cadê você? Que bom ouvir sua voz. É, quando chegar ao pátio, olha pra direita. Você vai ver um prédio de física todo moderno, com as luzes acesas. Eu te encontro lá dentro. Cara, eu tô tão ansioso. Você ainda não me disse o que é isso. Eu sei. Até mais. Por que às 4? E não quando amanhecesse? O Paul sempre foi meio dramático. Isso já é um mau sinal. Que belo protesto. Ei, sabe me dizer onde fica o prédio da física? Tá falando da tartaruga metálica gigante atrás de mim? Não tem como não ver. Valeu. Amor, já podemos ir pra casa? Dark matter and dark energy constitute over 95% of our universe. We're just a speck of light floating in an endless ocean of darkness.
story finds its writer. He smiles a wicked smile. He lies in the blood on his face, eyes staring. All of us have two faces, the one we wear for all to see, and the face that lies beneath in the dark. Se estiver com aquela fraternidade, já causou prejuízo. Vão fazer a gente parar. Ei, não sou uma ameaça. Só vim encontrar um amigo aqui perto. Às 4 da manhã? Pois é, nem me fale. Bom, estamos conscientizando as pessoas sobre a Monarch Solution. Se quiser saber o quanto estão sacaneando a gente, é só perguntar. Tudo bem, o que tá rolando? Bom, como você se sentiria se soubesse que um monopólio corporativo está cagando com gosto na sua história pessoal? Nossa, isso é um começo e tanto. Ótimo! Porque aquela biblioteca linda existe há mais de 100 anos e faz parte do patrimônio da cidade. E a Monarch Solutions pretende destruí-la amanhã. Quer saber por quê? Tem um gráfico detalhado sobre o assunto. Toma, dá uma olhada no gráfico. A Monarch está destruindo a biblioteca para construir outro centro de pesquisa. Mas para quê? Aposto que você vai me contar. Para promover seus interesses corporativos. Olha só esses números. Eles estão dominando a cidade aos poucos e ninguém vê o que está acontecendo. A coisa tá feia mesmo. Olha, eu preciso encontrar meu amigo, mas força aí nessa luta, falou? Tá bom. Divirta-se no seu encontro. Não é bem por aí. O Paul sempre foi louco pelo sucesso. Focado. Sempre aparecia naquelas listas dos jovens profissionais mais bem-sucedidos. E agora ele estava coordenando um projeto enorme na universidade. Era importante para ele. Você fez uma viagem e tanto só para ver esse projeto? Lendo as entrelinhas, o Paul estava sob muita pressão. Ele precisava de um amigo. E eu queria ajudar no que fosse possível. Filho da puta. Jack Joyce! Em carne e osso. O prezado Sr. Paul Serene. Com a boa, magnata. Cala a boca, chega mais. Seja bem-vindo. Seis anos. Tava achando que você não ia voltar nunca. É, eu também. Vamos. Por aqui. Vamos subir pro laboratório de projetos. Como foi seu voo? Valeu pela primeira classe. Muito melhor que aquela nossa viagem de van pra Utah. Que saudades daquela van. Então, acho que o Will não vem encontrar a gente. Ele não sabe que estamos aqui. Eu sabia que o Paul tinha pedido pro meu irmão ser consultor no projeto. O Will era minha única família, mas... ele era difícil. Mas você tá escondendo alguma coisa de mim. Tem a ver com meu irmão? Ainda se preocupa com ele, né? Se o Will tiver feito alguma cagada... Jack, olha. Não é à toa que eu tô guardando segredo sobre isso tudo. O projeto em que a gente tá trabalhando vai mudar o mundo inteiro. Por que será que eu tô pressentindo uma das suas apresentações grandiosas? Nem pensar. Ih, olha só. Uma apresentação para explicar o projeto na hora certa. Nossa. Isso aí. Não.
Ok. Chega de... Agora fica por aqui, Jack. Vamos. Vamos chegar no seu laboratório. Quero ver a sua apresentação. Sei que você adora essas coisas. Vai, cara. Me impressiona. Bom, já que você insiste, progresso. Esse é o principal objetivo da nossa espécie. Em nossa história, nós curamos doenças letais e exploramos o mundo. Ah, que ótimo. Ele entrou no modo lenga-lenga de vendedor. Não me interrompe. Mas existe um elemento que atrapalha nosso verdadeiro progresso. O próprio tempo. Olha, não sou um cientista, mas foi assim que explicaram para mim. Em teoria, sabemos que um buraco negro em espiral cria uma deformação espacial e temporal, o que possibilita o deslocamento pelo tempo e espaço. Há muitos anos, William Joyce, seu irmão, defendeu a existência das partículas de Cronon, que passaram a ser conhecidas como as partículas de Meyer-Joyce. Elas constituem um campo de estudo bem abrangente relacionado à progressão contínua do tempo. Por meio do Projeto Passarela, combinamos essas duas teorias para descobrir como manipular esse campo. Os resultados são fascinantes. O negócio vai muito além, mas chega por enquanto. Tá, vamos nessa. Então tem a ver com física quântica. Pô, você sabe que o meu irmão passou anos enfiado nesse assunto. Foi por isso que você contratou o Will como consultor? Quando o Dr. Kim faleceu, seu irmão acabou sendo o substituto mais óbvio para o cargo. Bem-vindo ao Projeto Passarela. Nossa! Vocês devem ter uma bela verba. O que é isso tudo? O futuro, Jack. Você está olhando para a maior descoberta da nossa época. Achei impressionante, mas o Will é o cientista. Para que você precisa de mim? Não é à toa que estou fazendo isso às 4 da manhã, Jack. Preciso de alguém confiável. Preciso que você me ajude a convencer o Will. É, bem que imaginei. Quando seu irmão descobriu o escopo do que estávamos construindo aqui... Bom, você conhece o Will. É. Peraí, tenho que pegar uma coisa na minha mesa. O Will reagiu mal. Assustou os investidores, falou loucuras sobre cálculos errados, riscos... Tudo sem prova nenhuma. O negócio funciona, mas vão cortar a verba se eu não der uma prova. Entender o conceito de privacidade. Ei, alguém tem que ficar de olho em você. Jack. Testes que eu tenho que realizar não exatamente. Confio. Eu amava, mas ele não facilitava. Já tá tudo bem configurado. Qualquer um consegue, mas é com isso. Jack, obrigado. Sabia que... Preciso que você empurre aquela alavanca que diz conduíte de Cronon. Isso vai ativar o núcleo. Vou rodar um diagnóstico para garantir que tudo fique estável. É só o conduíte de Cronon sendo iniciado.
tem certeza de que é pra acontecer isso? Todos os... Nossa! Estáveis. O que foi isso? O núcleo reproduz os efeitos de um micro buraco negro em espiral, então a ativação é meio... intensa. Um buraco negro? O que estamos testando aqui, exatamente? Você já vai descobrir. Por aqui. Precisamos elevar o corredor. Igual nos velhos tempos, hein? Meio ilegal, meio inconsequente. Eu e o Paul já tínhamos arrumado muita confusão no passado. Dava pra ver que isso era diferente. Ainda assim, eu não entendia o quão enormes e avassaladoras seriam as consequências. Como poderia? Eu conheci o Paul. Ele fingia estar tranquilo, mas estava muito nervoso. Tá certo. Vamos mesmo fazer isso, Jack. Vai ser fantástico. Toma, pega isso. Essa chave é necessária para ativar o corredor. Precisamos girar as chaves ao mesmo tempo para fazer a ativação, só por precaução. Tá pronto? Parece um lançamento de bomba atômica. Peraí, nós não estamos lançando uma bomba atômica, só tem, né? Um jeito de descobrir. 3, 2, 1... Jack! Que? Você não disse zero. Pô, cara, precisamos de regras para esse tipo de coisa. Ok, eu giro quando você girar. Foi por pouco. Puta merda, Paul. O que é isso? O corredor. O passageiro entra de um lado, percorre o circuito e sai pelo outro lado, chegando em um tempo específico no local em que a máquina está localizada naquele momento. Passageiro. Peraí. Isso é um corredor pra... Você vai entrar nesse negócio, na máquina, pra viajar pelo tempo. Caralho, é uma máquina do tempo. Você é o primeiro a fazer isso, Jack. E você é minha testemunha. Você tá maluco, Paul. Não deve ser seguro. O que acontece? Nossa equipe quando... já provou que funciona na etapa de teste. Tá tudo pronto. Passamos em todos os testes, todas as inspeções. Estamos prestes a entrar pra história, Jack. Tudo o que você precisa é apertar aquele botão. Dois minutos pro passado. Se lembre desse momento. Paul, como... O que... Tá tudo bem. Tá tudo bem, fica calmo, Jack. Fica calmo? Você virou dois, você se multiplicou, caralho. É exatamente isso que tem que acontecer. Aquele, ele sou eu, uma versão de mim no futuro de... 2 minutos no futuro. Sua versão maligna do futuro. Deu certo! Muito inacreditável, tipo... Imagina as implicações disso. A gente avisaria as pessoas sobre desastres antes de ocorrerem, doenças antes de epidemias. Acabei de ter essa conversa. Continua sendo legal da segunda vez. Minha nossa. Agora entre na máquina. Precisa concluir o ciclo. Ok. Claro. Pode deixar. Peraí, porra. O que você tá fazendo? Tudo faz parte de um circuito, Jack. Tenho que entrar na máquina e voltar pro momento em que saí da máquina pra, bom, estar aqui. E se isso não acontecer? Não existe e se. Eu tô aqui, isso já aconteceu. Você viu tudo, Jack? Conseguimos. Não, isso é impossível. Isso é literalmente impossível. Eu nem consigo... Não temos tempo pra ficar esperando. Temos que ir na outra direção. Configura a máquina para 5 minutos no futuro. O que tá fazendo? Jack. Will. Olha só, me ajuda.
Temos que parar o processo. Não, faz ele parar. Cala a boca, ele pode danificar o núcleo. Peraí, não dá pra desligar, o Paul ainda tá lá. Will, cala a boca! Olha pra mim, abaixa essa arma, vamos conversar, ok? Não dá tempo. Você não tá pensando direito, abaixa essa arma! Puta merda, Will. O tempo vai acabar! Jack, confie em mim. Se não... Não deixa! Não, tem que tirar você daqui. Adeus. Não. Eu não. Não. Você tá bem? Acho que sim. Eu vou achar um jeito de sair. Vê se o Will tá bem. Tá. Ok. Dava pra ouvir as palavras do Will na minha cabeça. O tempo vai acabar. Que porra é essa? Isso é loucura. Will! Vamos, Will! Jack! Ei, Will! Estado zero. O que foi que fizemos? Ela me avisou. Eu sabia que ela estava certa. Esse tempo todo. Avisei o Paul. Isso poderia ter sido evitado. Chegamos tarde demais. Jack! Jack, a trava está enterrada. Não consigo sair. Vamos. Não era pra isso acontecer. Os números estavam... Então... Em colapso. Jack! Não tem jeito de sair. Vou passar pela máquina. Paul, peraí, não! Jack! Por aqui! Jack! Jack! Vamos lá! Podemos escapar pela escotilha por onde passei! Não queria deixar o Paul pra trás, mas não tinha como ajudá-lo. Eu não sabia onde ele ia parar. Rápido! Ele tá aqui! Atirem! Que porra é essa? Rápido! Por aqui! Jack, suas mãos. A gente não pode parar. Não! Você... O quê? Vai. Por aqui. Anda. Foi a primeira vez que meus poderes começaram a se manifestar. Uma explosão incontrolável de energia que salvou Will. Jack, a proximidade com o pulso, ela deve ter alterado sua relação com o campo de Cronon. O que eu fiz naquela hora
O que é que tá acontecendo? É isso que eu tô dizendo. Parece que tá falando grego. A explosão, o tempo. O tempo é um ovo. Esse ovo acabou de quebrar, porra. O ovo tá todo fodido. Quê? Por que tem um ovo na história? O tempo sofreu uma ruptura. Ele tá se desintegrando, causando o fim do tempo. E porta. Ah, o quê? Trancado. Cortaram o meu acesso autorizado. Não ajudou em nada. Pra trás. Vou tentar abrir. Base, inspeção na sala do servidor. Will, tem mais deles. Se esconde. Fique bem atento, eles podem ter vindo por aqui. Eles estão vindo. Vem aqui. Eu avisei o Paul sobre isso. Sobre os cálculos. Eu tentei fazer ele me dar ouvidos. Mirando uma arma na minha cara? Sim, uma arma. O símbolo universal de cala a boca e vê se me ouve. Sempre essa lógica perfeita, Will. Você... Não, o quê? Eu não sei. Peraí. Não tem nada aqui. Tudo bem. Tem certeza que ele não voltou lá pro laboratório? Talvez ele tenha voltado pra tentar sair pelo elevador. Não faz o mínimo sentido. Como... Por que você tá aqui? Essa é sua maior preocupação no momento? O Paul me trouxe aqui pra resolver sua cagada. Minha cagada? Mas você... Deixa comigo. Não dá pra ver porra nenhuma. O negócio é rastejar por trás. Fudeu. Você ouviu? Vamos. Você não conhece o contexto disso tudo, Jack. Você não estava aqui. Muita coisa acontece em 6 anos. O negócio vai muito além da gente. Não é nada pessoal. Eles estão tentando matar a gente, Will. Mais pessoal que isso, impossível. Olha só. A última coisa que eu queria era te envolver. Eu... sinto muito. Entendi. A ruptura do tempo vai ficar cada vez pior. Precisamos interromper o processo antes que seja tarde. Como? A primeira coisa é chegar no meu carro. Você é melhor com o lance da porta. Will, abaixa! Meu Deus! O povo está armado, abrindo fogo! A gente está preso aqui! Pois é, percebi. Nossa! Vai! Jack, armas liberadas! Will, fica no chão! Solta essa arma, Joyce! Então para de atirar na gente, porra! Puta merda! Will, você tá bem? Acho que sim. Mas, Jack, aquilo era... Eu sei. Isso tá muito fora de controle. Eu já tinha usado uma arma. Já tinha passado por uns apertos. Mas nunca tinha sido perseguido por um exército. Ei! Em quem você tá mirando? O Paul tinha certeza de que a experiência ia funcionar. De que os números estavam certos. Porque os especialistas deles são um bando de idiotas. As fórmulas deles ignoravam essas variáveis completamente. Sério que você está fazendo correções justo agora? Se tivessem feito isso desde o começo, a gente não estaria aqui. Vamos dar fora daqui. Estamos fodidos demais. Ali fica o elevador que vai para a entrada. Espera aí. Ele está descendo. Se esconde! De novo, não. Vamos. Você consegue. Onde está todo mundo? Não tô gostando. Vá! Acabe com ele! Cuidado! Puta! Estão usando uniformes. Acaba da Mona. Acaba com ela? Por que a Mona que tá atirando na gente? Eu que te pergunto! Ajuda!
O tempo tá esquisito de novo. Não me surpreende. Temos que ir. Equipe de incursão, Jack e William Joyce já foram capturados. Ouviu isso? Eles sabem nossos nomes. Sabiam que a gente estaria Devem aqui. Devem estar atrás da máquina. O elevador é a única saída. Não podemos ir pro seu carro. A Monarch já deve esperar por isso. Temos que ir, Jack. É importante. Pra consertar a ruptura, Eu preciso... Nós precisamos ir pro meu carro. Ok, mas me explica isso direito, Will. Tá, o tempo foi destruído, ok. E agora você tá dizendo que dá pra consertar? Na teoria, construí um negócio pra algo do tipo há muitos anos. Mas achar a medida de resposta não será fácil. Medida de resposta? O quê? Tá bom. O que aconteceu? Talvez as portas ainda abram. Vou tentar. Oh! Will? Ah, que merda. Congelou de novo. Não sei como, mas eu consegui me concentrar e descongelar o Will. Mesmo com o resto congelado. Um lapso. Ela tinha razão. Sobre a ruptura. Sobre tudo isso. É melhor não estarmos aqui quando o lapso ruir de vez. Cadê o seu carro? Por aqui. Eu encontrei o que você está fazendo? Vou vindo pra cá. Andar. Se funcionou em você, por que não funciona nos outros? Não sei. Talvez tenha a ver com a exposição ao cromo. Olha só quantos. É uma porra de uma invasão. O que eles estão fazendo? Por quê? Eles estão levando todo mundo. Todas as testemunhas do que eles fizeram. Podemos chegar no estacionamento pelo auditório. Você disse que se preparou para isso. Você sabia o que estava por vir. Como? Beth Wilder. É complicado. Eu explico no carro. Nessa porta. O lapso ruiu. Por enquanto. Não, não! Meu carro! Estão patrulhando o estacionamento. Putz, isso é... Ok. Escuta, Will. Se acalma, tá? Eu vou dar um jeito nisso. Vou sair lutando até conseguir. Vou buscar o carro e trazê-lo até aqui. Tem certeza que você dá conta? Não. Tem certeza que conserta o tempo? Não. Aí estamos kits. Toma, você vai precisar da chave. Aí, Jack. Cuidado. Tá, pode deixar.
Que porra é essa? Meus poderes estavam aumentando. Comecei a sentir as coisas, premonições e ecos do passado. Acabei de receber ordens do atual da Monarch. Querem que a gente ache o carro de um tal de William Joyce, já que estamos aqui. Tem o número da placa? Vão enviar. Deve ser com essas porras de próton e nêutron. Sete estacionamentos diferentes e você escolhe bem esse. Tá legal. Cadê seu carro, Will? Eu consegui ver um eco do passado, com o Will chegando na universidade. Queira Deus que não seja tarde demais. Isso é... Eu tô vendo o passado. Queira Deus que não seja tarde demais. Lá vamos nós. Ah, merda! Algo começou a fazer sentido. Eu conseguia estender a mão e parar o tempo em uma área específica. Não sabe o que faz! Will! Porra! Eles estão vindo de onde eu deixei de ir. Preciso voltar logo pra ele. Vai, cá! Vem juro por Deus, se ele estiver ferido! Inimigo identificado! Hã? Desculpa, acho que tem que ir lá. Recarregando! Nunca. Mudança de planos. Que se dane o carro. Preciso ir a... Jack Joyce. Onde ele tá? Cadê meu irmão? Estão levando ele para a biblioteca. Talvez consiga alcançá-los. Por que tá me ajudando? Você tá com eles? As coisas não são tão simples. Olha, não sei se dá tempo, mas é melhor ir correndo. Essa foi a primeira vez que viu Betty Wilder. Sim. Mas com certeza não foi a primeira vez que ela me viu. Will.
Will! É pra capturar o William Joyce com vida, se ele não quiser briga. Por favor, me solta! Eu posso! Cala essa boca! Dá pra calar a boca? O chefe mandou levar ele pra biblioteca. Ele quer dar um jeito nesse cara, pessoalmente. Droga! Merda! Que merda! Granada! Ele sumiu. Quem você pensa que é? Saia devagar. Foi você, Pidge. Valeu. Que merda tá acontecendo aí? Estamos entrando. Vai. Que rápido. Recarregando. Ataque de supressão. Tenho que ir até a biblioteca. É pra lá que estão levando ele. Tem que seguir em frente, Jack. Não faz sentido arrastar essa fusão para a biblioteca. Extração aérea já está começando. A gente já devia ter ido embora. Extração aérea. A máquina do tempo. Estão levando a máquina do tempo. Mandei calar a boca. O quê? Você não fazia ideia de que a Beth estava te ajudando. E ela não era a única. Nada. Estamos sem eletricidade no campo 5. Quem você pensa que é? Se proteja! Pode deixar. Ok, preciso ir até a biblioteca.
Não tenho tempo a perder. Preciso ir até Will. Por que você me trouxe aqui? É uma biblioteca. Preciso devolver uns livros, porra. Baz, estamos com William Joyce na biblioteca. Guardando ordens. Câmera. Will, levaram ele para a biblioteca. Preciso dar um jeito de entrar. Preciso chegar nele bem rápido. Tem que ter outra entrada. De onde veio isso? Parece que eu não sou o único que guarda mágoas. Aquilo parece uma subida. Qual é? Não temos tempo para isso. Preciso dar um jeito de desacelerar essa coisa. Mandei bem. Evacuação na linha, transportando o núcleo da máquina do tempo. Ei, deixa as mãos em um lugar visível! Que merda tá acontecendo aqui? Estamos com William Joyce na biblioteca, aguardando ordens. Pegaram ele. Onde será que está o irmão dele? Mantenha uma equipe básica e aguarde a chegada do atual da Monarch. O resto do pessoal vai se reunir. Inimigo identificado! Quem é esse cara? Thank you.
Você tá bem? O que você chama de tudo bem? Tá tudo certo. Tem mais um monte de merda esquisita que você precisa me explicar. Me tira daqui antes de tudo. Precisamos correr. Cadê o meu carro? Eu não gostei da cor. Vamos arranjar um novo. O quê? Não, Jack. Preciso de... Deixa pra depois. Minha maleta tava naquele carro. Eu te levo pra comprar outra. É só uma maleta, pô. Uma maleta com uma coisa da qual preciso pra conseguir impedir a ruptura. E você nem pensou em dizer isso pra mim antes. Acaba com isso. Eu tava meio ocupado sendo raptada. Bom, ainda dá tempo de te largar aqui. Como é que... Continua aqui. Essa é uma das merdas esquisitas que você precisa explicar. Você tem alguma teoria de como conseguir manipular o tempo? Não. Hora de criar uma, então. Sim, acho que sim. Precisamos pegar minha maleta. Depois procuramos a Betty Wilder. Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. Não é tão simples assim, Jack. Eu escondi alguns segredos pra proteger você. Proteger? Dá uma olhada à sua volta, Will. Olha só quanta proteção. A culpa não é minha. A Beth me avisou que isso ia acontecer. Fiz tudo o que podia pra evitar. Mas você nunca me contou sobre nada disso. Eu não podia simplesmente... Há quanto tempo você sabe disso? Não temos tempo pra isso agora, Jack. Precisamos pegar aquela maleta. Vamos logo, antes que mais gente apareça. Jack! Bom, temos que ir. Espera. Sinto muito, Jack. O que há com você? O que tá fazendo? Só o que preciso fazer. Pensa direito, você não sabe o que tá em jogo. Sei exatamente o que tá em jogo, é por isso que eu tô aqui. Vou te dar uma chance de mudar de ideia. Essa história já foi definida, é impossível mudá-la, o passado, o futuro. Já vi tudo. Vivi tudo. Durante 17 anos. 17 anos. Era você, o primeiro experimento. Venha comigo pra darmos um jeito nisso. Ou continue com sua crença e pague por isso. Olha só, construí um aparelho. Posso impedir isso. Eu consigo. Não consegue. Isso é loucura. Não custa nada tentar. Custa sim. Por isso não posso arriscar tê-lo como inimigo, Will. As coisas não precisam acabar assim. Não dá pra deixar isso acontecer. Nunca vou parar de tentar. Levei anos pra aceitar o que tem que ser feito. Mas não temos anos. Peraí, peraí. Ativem. Eu não queria isso. Você não vai a lugar algum.
Meu nome é Paul Serene. Fundei a Monarch Solutions há 17 anos com uma finalidade muito clara. Alguns de vocês questionariam minhas ações. Peguem-no! Estou gravando isso como minha última justificativa, uma declaração de como chegamos a esse ponto. Sempre me dediquei a essa missão. E nunca desisti do meu objetivo, qualquer que fosse o preço. Porque já vi onde tudo isso vai dar. Eu já vi o fim do tempo. Estamos com um problema. Não soubemos nada sobre o transporte do Jack Joyce. Ele já devia ter chegado. Talvez haja um traidor entre a gente. Precisa do seu tratamento. Descobrirei quem está por trás disso. Achem o Jack. Ele é prioridade. Use seus melhores homens. Ainda não acabou. Como já sabe, o nível de interferência do Jack gerou complicações inesperadas. As testemunhas da universidade foram transportadas para cá. Precisa ver isso. Não podemos nos dar ao luxo de mais nenhum obstáculo a essa altura do plano. Vejo duas opções. Usar a força e remover qualquer pendência. Porém, se essas testemunhas começarem a desaparecer... O público vai começar a fazer perguntas. E talvez até odiar a Monarch. Tudo certo, senhor. Outra opção é montar uma estratégia ampla de RP e conseguir pôr a cidade do nosso lado. Serene. Mas ainda teremos... As pendências. Exatamente. Fica a seu critério, mas esteja ciente... de que os homens analisarão sua decisão como uma estratégia unificada daqui pra frente. Quero isso entregue no meu escritório. O que é isso? Um lembrete. Quanto tempo até o núcleo ficar pronto pro transporte? Ele estará a caminho da sede da Monarch em menos de uma hora. A instalação deve ser concluída antes do baile. Ótimo. O Jack nunca compreenderia a necessidade do que eu fiz. Não era a morte que o William merecia. Mas o conhecimento dele criava um risco grande demais para o nosso plano. A gente tinha prendido o Jack. Mas eu estava começando a ter visões que deixavam claro que isso podia mudar. Senhor? Quem é ela? M. Ferreiro. Uma das testemunhas. À espera das suas ordens de como proceder. Meus poderes ficavam cada vez mais fortes, mesmo com a piora da síndrome de Cronon. Eu podia escolher um caminho que viraria o próprio futuro. Mas não era uma opção. Aquele momento nunca acabaria se eu não tomasse uma decisão. Qualquer possível ameaça ao nosso plano precisa ser apagada. Espera! A Monarch usaria uma abordagem drástica, destruindo todos os obstáculos e eliminando todas as testemunhas. Seria bem feio. Mas eu já tinha tomado decisões difíceis em prol de um bem maior. Investiguei a área e encontrei tudo que eu consegui sobre seu irmão. Isso tá uma bagunça, cara. Eu confiava na Monarch. Mas o povo de Riverport ficaria contra a gente. Seu assassino! Nosso segredo estaria protegido, mas o público odiaria a gente. E o Jack ganharia novos aliados. A Monarch não pode impedir vocês de passar. Pode falar isso pra todo mundo que tá na ponte. Comece a campanha de propaganda. Quero uma declaração. E a violência foi por causa do Jack Joyce. A Monarch usaria uma abordagem simpática da propaganda para manipular o público a ficar do nosso lado. Nossos aliados dariam o controle para nós. A perseguição continua. As autoridades ainda estão atrás de Jack Joyce. Ei, tem alguém xeretando ali embaixo. Aí, acho que é o Jack Joyce. Usaríamos a mídia para expor e depois caçar o Jack.
Transferi todos os arquivos que roubei daquele pendrive do posto de segurança da Monarch. Mas as testemunhas oculares estariam por aí, e o Jack saberia os nossos segredos. Não arriscaremos chamar a atenção. Convençam as testemunhas a não falar. Fiquem de olho e mandem nós para casa. Inicie a propaganda. Precisamos da cidade a nosso favor. Essa não. Ela é a chefe do movimento contra Monarch. Acho que estamos olhando para a nova cara da nossa campanha. Jack! Não tem outro jeito de sair. Vou passar pela máquina. Pô, espera, não! Jack! Por aqui! Jack! Eu uso meu poder para nos guiar e decidir como se preparar para o inevitável fim do tempo. Isso dá uma chance de sobrevivência aos poucos escolhidos. Eu vi o fim do tempo. Acabou seu tempo. Aqui está no meio, presumo que seja sua mãe. À esquerda, obviamente, é o seu pai. E à direita, a menininha. Qual a idade dela? Rua Lafayette, 114. Tô certo? Foi tirada há 5 minutos pelo meu associado, Michael. O que você quer? Eu quero uma declaração. E você não quer o Michael fora da sua casa por nem mais um segundo. O que acontece comigo? Bom, isso depende de você. Tudo bem, eu faço. Chegou a um acordo. Vem comigo. Parece que seu trabalho foi desfeito. Perdemos o contato com o transponder do Jack Joyce. Como essa merda aconteceu? Como aconteceu, não importa. Só preciso encontrá-lo. O Incott está procurando o local. Ótimo. O que foi isso? O quê? Tem alguma coisa errada. A universidade. Não é assim que trabalhamos. Foi mal feito. Suas missões sempre correram bem?
Vai para casa, Lia. Espere a ligação. Sua esposa deve estar com saudade. O Stan facilita tudo pra mim. O bom do nosso amigo Stan é que ele facilita. O cara vai por aí usando o mesmo nome de usuário e senha em todo lugar. E isso significa que a nuvem dele não estava tão bem protegida. Apresento a você a primeira prova. Caramba, esse cara tá indo com tudo. E... o que é isso? O que você tá fazendo? É só café. É, eu sei que é café, mas o que tá fazendo na minha mesa? Que merda. Você sabe o que é isso? Eles não têm isso em Idaho? Iowa. Tanto faz. Use. Pode me dizer o próximo passo? Eu não sei. É claro que você não sabe. Você é uma tristeza. O que temos que fazer agora é enviar o vídeo da nossa garota pro Stan e pros nossos amigos da WCWY, enviar um recado pro Stan com algumas das fotos íntimas dele e, pra fechar com chave de ouro, publicamos uma carta. A carta permite a Reclaim assumir total responsabilidade por tudo o que tá acontecendo, assinada atenciosamente pelo terrorista local, Jack Joyce. Vai, fala. É bem legal mesmo. É isso aí. Senhor Hatch ligou na hora. Eu e o Brenner estávamos descobrindo um monte de podres do diretor de notícias da WCWY. Ele vai rodar a nossa cópia e publicar o vídeo daquela garota em uma hora. Bom trabalho, Wincott. Como estamos com o Joyce? Joyce? Eu consegui identificar o transponder dele. Hackei a câmera dele. Eu estou esperando a posição final. Mas isso não é muito fácil. Continue atento. E quando encontrá-lo, contate o Buck diretamente. Eu acho que temos um traidor por aqui. Traidor? O quê? Alô? Eu vou continuar a procura, Sr. Hatch. Até mais. Era o Martin Hatch? Cai fora do meu escritório. Cai fora do meu escritório. Só. Onde você tá? Onde você se meteu? Me dá uma pista. Vamos lá, Joyce. M? As coisas estão muito mal no trabalho. Me desculpa. Eu tô tão... Eu sonhei que você era um gato. Um gato? Com umas patonas peludas de urso. Grandes demais para o seu corpo. Era uma criatura estranha. Mas eu sabia que era você. Eu tenho que voltar ao trabalho em breve. Você trabalha mais do que qualquer gerente na história dos gerentes. Eu sei. Amor, você não vem pra casa há 2 dias. Sua mãe tá complicando as coisas. Ah, então eu tô complicando as coisas. Ela está complicando muito as coisas. O que aconteceu? Para. O quê? Ai, para. Acho que isso não faz bem para pro bebê. Para com isso. Tá bom. Ai, tá bom.
Você ganhou. Feche os olhos. Tudo bem, vai. Fala. Burke, temos uma pista do Joyce. Qual é? Consegui rastrear o transponder até um armazém da Burkland com a Wilkins. Ele está no perímetro do Marco Zero. Tô enviando as coordenadas agora. Eu tenho que ir. Em 1999, a Monarch busca avançar as fronteiras tecnológicas da nossa nação para além de qualquer coisa que a humanidade já tenha visto. Junto com seus programas de pesquisa e design inovadores, a Monarch vem investindo na cidade de Riverport para reconstruir essa cidade incrível, transformando-a numa potência econômica. Maior investimento da Monarch no futuro sendo aqui em Riverport, parece claro que o futuro será brilhante para todos nós. Paul, temos um problema. Jack. Já está sabendo? Hoje à noite, na ilha. Ele vai estar lá. E vai querer vingança. Eu preciso que o pare agora. Eu acho que nosso foco pode estar um pouco desviado. O seu traidor da quinta coluna? Não deveria ver isso com tanta calma. O Joyce teve sorte, ele escapou, foi embora. Não seria estúpido de voltar. Nossa única vulnerabilidade é aqui dentro, Paul. Você devia entender isso. É, eu já sei disso tudo. Não tá pensando com clareza. Precisa do seu tratamento. Você tem sido a cara da Monarch por todos esses anos, Martin. Mas vamos deixar uma coisa clara. Esse barco ainda é meu. E eu simplesmente não quero que você afunde com ele. Encontre-o, tá? Agora vamos para a Universidade de Riverport, onde um violento embate balançou a cidade na noite passada. Conosco agora está Amy Ferraro, uma testemunha do ocorrido. Amy, conte-nos o que está acontecendo. Há pessoas do nosso grupo que foram longe demais. A situação ficou muito violenta. E a violência foi causada por Jack Joyce. Eu quero que todos saibam que ele é uma pessoa muito perigosa. Um terrorista. Dois sanduíches de ovo com bacon. Ah, obrigada. Nós agradecemos a sua coragem de vir a público e se pronunciar contra alguém que parece ser tão perigoso. Eu estava no laboratório da universidade hoje cedo. Alguém resolveu a equação. Hã? Acabo de receber notícias de que as forças de segurança da Monarch se uniram à polícia local para tentar acelerar as buscas por Jack Joyce e manter o povo de Riverport seguro enquanto essa história perturbadora se desenrola.
E aí, TI? Até parece que eu sou TI. Ei, você não tem permissão de acesso pra vir aqui. Permissão de acesso. Acesso permitido. Eu achei que você ia vir à noite, então... Você não pegou com gema mole, não é? Não, não deve ser. Eles são novos, relaxa. Ah, caramba. Fiona Miller. Demitida. Tá demitida. Então, o que é o 411? O que tá acontecendo? O 411. Isso, o 411. Ai, tudo tá... Tá tudo muito bem. Tá tudo bem? É, tá tudo bem. Houve um tiroteio na universidade ontem à noite. Nada que eu não resolva. Tá bom. E você acha que eles vão cancelar a festa? Tá brincando. Claro que não. O Hatch sabe o que faz. E você vai? Uma festa? Eu? Indo a uma festa? Ah, eu não sei não. Vamos juntos, se quiser. Tudo bem. É, claro, eu vou. Tá legal, amigo. O que vai vestir? Ah, eu sei lá. Que tal se eu for pelado? Ah, legal. Gostei da ideia. Eu vou voltar pra minha mesa. Te vejo de noite? Claro. É, te vejo de noite. Tá. Amigo. Amigo. Liang, não é o que parece. Porra, Betty. Eu não queria que fosse você. Você precisa me escutar. Se afaste da van. Se afasta da van, agora! Larga a arma. Eu não posso. Tem 3 segundos até eu atirar. Tenho reflexos melhores. E você é uma atiradora de merda. Não. Não! Caralho, ele se foi! Você tá vendo o que tá acontecendo? Os lapsos. Mais e mais! Espera, Betty, o que é isso? O que tá acontecendo? O tempo tá se partindo. O fim tá chegando e Joyce pode ser a chave. Espera aí. O fim do quê? Betty, o fim do quê? Do tempo! Da vida que nós temos, o universo inteiro vai acabar. E por algum motivo, a Monarch andou se preparando pra isso. Eles sabiam que isso ia acontecer. Existe um negócio chamado Protocolo Salva-Vidas. E ele pode salvar a gente, pelo menos alguns de nós. Fiquem com as mãos na cabeça, de joelho. Brown. Wilder, não me faça mandar de novo. Oh. O Joyce acabou com a metade dos meus homens. Acha que ele teve alguma ajuda? Estamos desarmados. Eu tô respondendo. Me fudendo. Ei, eu tô com a Monarch. De joelhos! Liam, se eles me levarem, vai ser o meu fim. E o seu também. Agora! Faça o que ele manda. Não deixe eles levarem a gente. Você não vai encontrar o salva-vidas. Pensa na Emily. Só relaxa. Liam! Cala a boca! Esse protocolo salva-vidas. É o quê? Eu não sei. Mas o Dr. Kim estava no centro dele. Dr. Kim? Se conseguir entrar no laboratório dele. É impossível. Tá fechado desde que ele desapareceu. Você conhece alguém que consiga entrar? Ai. Vamos lá, galera. 39 já foram. Faltam 40. E... Mais uma.
Droga. Obrigado, Fiona. Isso é nojento. Puta merda, Liam Burke. Nós te pegamos, cara. O Hatch vai adorar isso. Porra, o menino de ouro dele. Ai, merda. Te peguei. Charlie, eu preciso de um favor. Tá. Podemos conversar em algum lugar? Eu acho melhor não. Pode ser no seu escritório. É coisa bem rápida. Tá. O que aconteceu com o Joyce? Ah, não tinha nada lá. Ah, não tinha nada lá? Ele simplesmente não estava lá ou o quê? Não, o Hatch me deu uma outra missão. Ele quer que eu faça a segurança do laboratório do perímetro na ilha. Ele acha que Joyce pode ir lá. Me mandou aqui para receber o acesso. Tem como ajudar? Ah, claro. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Obrigado. Sabe, engraçado você dizer que aquela pista sobre o Joyce não serve pra nada, porque... eu sei lá. Parecia mesmo que ele tava lá. E aquele cara é muito parecido com você, mas isso é estranho, porque você trabalha pra Monarch, e aquele cara... tá na cara que ele não trabalha pra Monarch. Mas sabe, eu posso dar um zoom? Ei, você vai perder seu tempo me matando? Porque eu acabei de acionar um alerta de segurança máxima. Você tem 20 segundos. Você tá blefando? Olha, você pode ficar aqui e vendo o que dá. Sabe o que vou fazer com você? Eu tenho ideia do que a Monarch vai fazer com você. Você tem 15, 14, 13, 12, 11, 10. Boa sorte, cara. 9, 8. Eu quero que todas as unidades capturem Liam Burke. Ele tá armado e é perigoso. Atenção, ele tá no piso B, perto do viaduto principal. Lembrete aos funcionários da Monarch. Tome a vacina contra a gripe. É de graça e está disponível para Moles! Liam, pare! Ele não é invencível, ele não é um super-herói! Brenner, eu tô cuidando disso. É, eu sei. Eu sei. Ele tá no prédio. Estacionamento sul. Repetindo, estacionamento sul. Quarto andar. Ele tá passando pela entrada.
tá indo pro sul, na Eastman. Sul, na Eastman. Equipe Fantasma, ele tá indo na sua direção. Cuidado. Entendido. Para logo ele. Não... Você consegue!